It's another day, eyes on my display. You say we need a change and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things online and it's not like we need them. We don't need them. So can we just... E aí, gente, tudo bem? Tudo bem com vocês? Espero que sinceramente esteja tudo muito bem. Gente, que loucura isso! Hoje de manhã, quando eu acordei, estavam 4 graus. Eu estou aqui em Canela, na Serra Gaúcha. Quem não sabe, nós moramos aqui quando esse vídeo está sendo produzido, há 2 anos e meio. Mas essa dispersão, essa variação climática nos assusta até hoje. Agora são 2 e pouca da tarde. E já está 20 graus. A madrugada estava 3 graus mais ou menos. Então é muita. Por isso que diz que quando chega no inverno as pessoas adoecem muito e se preocupam com a questão dos hospitais. Eles se preocupam, né? Porque não é a questão de estar fazendo sempre frio que adoece as pessoas. As pessoas naturalmente têm problemas respiratórios. Mas essa variação climática é bem complicada. Vou mostrar para vocês como estava de manhã. Roda aí, produção, para eles verem como é acordar com uma temperatura tão baixa. Olha isso, gente. Aqui é a janela do quarto. Ó. A gente tá 4 graus agora em Canela. Ó, todas as janelas da gente ficam assim. Eu acabei de acordar. Agora são 7 horas da manhã. E eu preciso limpar a janela porque ela escorre. E aí deixa as cortinas úmidas, ó. Olha isso aqui. Tá vendo? Fica todo molhado. Aí eu tenho que secar pra não poder ficar pior e trazer essa umidade pra dentro. Tá vendo? Isso é a Serra Gaúcha. Ó, aqui é o da sala, ó. Ó como tá escorrendo, ó. Tá vendo? Tudo tem que limpar. Aqui a visão da rua, tá vendo? Essa cortina que a gente colocou, ela já é mais... Ela tem um plásticozinho assim, aí é melhor, tá vendo? Ah, gente, vocês viram aí, hein? Nossa, eu tô cansando. Eu fiquei tanto tempo em casa, depois que eu adoeci, que a gente tá perdendo fôlego quando volta a caminhar. Mas é muito estranho, gente. Olha só como tá. Quem disse que hoje, na madrugada, estavam 3 graus? Que teve geada pela manhã, eu não consegui pegar porque eu não tive coragem de sair. Mas enfim. Eu estou aqui nos arredores do centro, estou indo pro centro. De onde eu moro dá mais ou menos 1,5 km, 1,3 km. Uma caminhada muito boa e eu gosto de fazer mesmo. A gente mora numa cidade pequena. É muito gostoso poder fazer isso. Céu lindo desse. 19 graus. Nossa, tá tudo de bom. Olha como tá bonito. Que legal, né? Do que mais uma quadra, 2 quadras. No máximo eu já tô no centro. Nossa, muito tranquilo. Olha que plantinha diferente. Eu não conhecia. Ela tem como se fosse uns... Olha só. Uns gominhos. Olha como fica interessante assim os cachos. É meio uma casa aqui no caminho. Muito interessante. Ó. Muito legal. Isso a gente só vê andando, gente. Você passa de carro, passa tudo desapercebido. Olha que lindo o efeito que faz. Com o céu azul. Ficar bonito, né? Olha que prédio legal aqui também. Cheio de galerias embaixo. Já tô... Essa esquina próxima aqui já tem o Banco Itaú. Já é a rua que à direita já vai dar pro centro, bem pertinho. Muito legal. Olha só, esse aqui é o prédio do Palácio Legislativo aqui de Canela.
Aí tem umas bandeirinhas. Logo ali já é a rua da igreja. Ele fica no centro, centro mesmo. Alguns prédios em construção, outros ali para vender, mais galerias. Essa região do entorno do centro de Canela também é bem interessante para caminhar, para quem tem interesse em investir e coisas assim, né? Você olha o entorno, olha a periferia também da cidade, que não é só zona turística, né? A cidade não vive só das, quer dizer, vive do turismo, mas não existe só a zona turística. Temática que a gente conhece, existe a periferia. Olha aqui, ó. Departamento de Trânsito. Hoje está fechado, tem muita coisa fechada porque hoje é feriado. Aqui em Canela é um feriado religioso. Então, tem muita coisa que está fechada. Essa casa tem um terreno gigante, ó. Ela vai daqui, ó. Nesse portão aqui, ó. E vai até aqui, ó. É bem grandona a casa. O terreno deve ser sempre muito abordado por construtoras, porque é só uma casa que fica no meinho, ó. O resto é todo jardim. É muito bonito, eu sempre acho ela muito bonita, porque é uma clássica. Olha isso. Aqui da região. E fica bem no centro. Bem no centrinho mesmo. Inclusive, que ao lado, logo ao lado dela aqui, já vai ter um empreendimento. Já um terreno de uma construtora. E agora veja se isso se cria, pelo amor de Deus. Olha, o portão tá aberto, ó. Nossa, nossa, na capital isso não se cria não, de jeito nenhum. Olha que a gente já chegou na esquina da igreja, que é a obra, né, do prédio que tem construção. Aqui é a Caixa Econômica. Ó. A gente não vai pra lá porque o nosso destino é pra cá. Eu tô indo no banco. Então é pra cá que a gente vai. Aqui tem uma farmácia de manipulação. Do ladinho desse restaurante é Santé Bistrô, que inclusive é um restaurante que está pelo Time Gourmet, que fica no miolinho aqui do centro de Canela. Nossa, é um bistrô tão legal, gente. Tão arrumadinho. Eu acho que comprando um prato você ganha outro pelo Prime. Bem perto aqui da igreja. Eles deixam cardápio aqui na frente. Ó, olha só, porções individuais, é 23... R$29,50. Dá pra pescar muita coisa aqui, gente. Ó, prato executivo. Olha as árvores como já vão ficando, ó. Caem as folhas, vai ficando tudo sequinho. Eu particularmente acho bonitinho contar com a cor do outono, né? Como estão aquelas dali, ó. Mas elas vão ficar assim também. Vai caindo tudo e fica a carinha do inverno. É isso aqui. Isso que vocês vão ver, quem estiver vindo aqui em junho, julho e agosto. Aí setembro já volta a folhagem de novo. Eu já estou chegando aqui na Praça João Correia, que é muito conhecida de vocês, que a gente sempre está filmando, que é a praça que fica ao lado da estação Campos de Canela. E a gente vai encerrar nosso passeio aqui, porque o meu destino vai ser para cá e eu vou para os bancos. E banco não é lugar de a gente fazer filmagem, né, gente? Mas espero que vocês tenham curtido. Curtiu, já deixa o like e se inscreve no nosso canal. Olha o visão. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever.